agradecendo o presidente da LTG, nosso amigo Bento Libre, cumprimento a todos os demais tradicionalistas aqui presentes. E cumprimentando o prefeito municipal Delcio Ventobler, cumprimento os demais. Para nós que trabalhamos durante mais de 2 anos para que este evento ocorresse hoje aqui no município de Taquara, é uma grata satisfação vermos que a população toda do município, ou em sua grande parte, apoiou e está prestigiando o evento. Contamos inúmeras vezes em reuniões com a participação de todos que trabalharam voluntariamente, trabalhando de sábado a domingo nos seus horários de final de semana, para que pudéssemos trazer para Taquara um evento a nível nacional. E, neste ano, pela primeira vez, o lançamento dos festejos Farroupilhas no estado do Rio Grande do Sul, num município do interior. Temos que agradecer o imenso empenho da administração municipal, através do prefeito Delcio, da vice-prefeita Michele e todos os secretários, que incansavelmente, sempre que precisamos, nos abriram as portas dos gabinetes e nos ajudaram em tudo que foi preciso. Temos que agradecer também à Câmara de Vereadores, aqui na presença, na pessoa do seu presidente, Paulo Melo, que todos os pedidos e projetos para lá enviados foram aprovados por unanimidade e com uma celeridade incrível. Em nome de todos os que trabalham voluntariamente, quero agradecer a todas as pessoas que fizeram e estão fazendo este evento hoje aqui em Taquara. Muito obrigado.